Senhoras e senhores, São João 2023 das comidas gigantes. Nesse ano serão mais de 50 comidas gigantes. E onde nós estamos? Na festa da Paçoca Gigante. E aí, pessoal, nós estamos aqui com a amiga Rosana. Ela é idealizadora e ela que está fazendo aqui a maior paçoca do mundo. Rosana, fala pra gente aí como é que está sendo a festa, quantos anos de festa, quanto vai ser distribuído para o público. Bem, boa tarde a todos que fazem Dobrando a Vida. Bem, estamos aqui mais um ano, né? Você está aqui no terceiro ano, se não me engano. Bem, a festa esse ano, a gente está com uma novidade. A paçoca está sendo bem maior esse ano, pesando 140 quilos e medindo aproximadamente 8,4 metros. Bem, esse ano a gente tem atrações, o Bio Show e Banda, desfile de quadrilha junina e também temos um trio Pé de Serra esse ano, novidade, viu? E assim, essa festa acontece desde o ano 2018, uma ideia que surgiu há um tempo atrás, mas eu me colocar em prática em 2018. E é isso, estamos aqui prestigiando e agradecendo a Deus por estar todos aqui. E fico grata de você estar aqui presente, agradecer o nosso amigo Ita, que está sempre conosco. Ele participa de todas as comidas gigantes e essa aqui é uma delas. Fico grata a todos vocês. E a nossa amiga Carol, que é a que confecciona a nossa paçoca da Fábrica Talentos. Fico muito grata dela estar com a gente desde o início. E eu vou chamar ela aqui para vocês verem quem é ela. Primeiramente, queria agradecer a oportunidade. Eu me chamo Ana Carolina, sou nutricionista da Paçoqueiro. E todos os anos a gente vem aqui fazer esse evento lindo a convite de Rosana, que é idealizadora desse evento. E é um processo super interessante de criação, onde a gente envolve em média 16 funcionários para estar aqui produzindo essa paçoca, que esse ano a gente vai ter o recorde, né, Rosana? 8,4 metros, 200 quilos de paçoca, paçoca pura, tá? A paçoca é produzida com amendoim, açúcar e sal, que é para dar aquele toque saboroso ao nosso produto, reproduzindo o que a gente faz na indústria, trazendo aqui para o São João mais bonito do Brasil, que é o São João de Caruaru. E a festa da paçoca esse ano tem uma novidade. Tem um pessoal aqui, ó, fazendo massagem para quem estiver estressado, quem estiver cheio de dor, vem pra cá e ó, vai ter aquele atendimento aqui pelos profissionais. BP Caruaru, Escola Brasileira de Profissões. Aqui a gente está divulgando, claro, o nosso curso de massoterapia profissional, que é incrível. Abrange desde a quick massa, tem uma massagem desportiva, uma massagem relaxante. Então, a gente, além disso, ainda está trazendo a auriculoterapia, que é muito bom para o ouvido, para a gente ficar mais relaxado e proporcionar um pouco mais de relaxamento no dia a dia das pessoas. Eu sou o André, faço parte aqui da Escola EBP, Escola Brasileira de Profissões, né? Nós estamos há 7 anos no mercado, né? Nós temos diversos cursos na nossa escola, né? O curso de mecânica de automóveis, mecânica de motos, auxiliar de veterinário de grande porte, auxiliar de veterinário de pequeno porte, e temos o nosso novo curso, que é o de massoterapia, né? Tanto é que nós estamos aqui prestando serviço, né, à saúde, né, com massagem relaxante, né, na maca, a quick massagem também com as nossas profissionais, e também nós temos a nossa professora que trabalha com reflexologia auricular, tá certo? Então estamos aqui atendendo o público, quem quiser participar pode vir aqui, dar o nome, esperar na fila e vai ser bem atendido, tá certo? Então nos procurem, a gente fica ali na rua Nunes Machado 270, no bairro Nossa Senhora das Dores, né, no centro. Então estamos lá, nos procurem, se vocês puderem comparecer à escola e conhecer o nosso curso, será muito bem-vindo. Música.
Thank you.